eu sou o Davi e finalmente mais um vídeo aqui para vocês. Há tanto tempo sem vídeo, tava com muita coisa para fazer e dessa vez uma novidade. Eu criei uma conta no Twitter. Me siga no Twitter. Meu Twitter é Davi Meller. Meller com dois L's. E Davi com letra maiúscula. Davi com D no final, letra maiúscula. E Meller com dois L's. M maiúsculo. Isso, o vídeo é muito curto para variar. Mas, pelo menos vamos voltar o vídeo. Vamos voltar os vídeos contando. Se vocês gostaram do vídeo, é nóis, vou trazer vídeos de games agora, uma bela de uma novidade, não é? Eu volto aqui, vocês mais atrapalham de fazer, vai voltar também, vou trazer um vídeo com frequência, mas assim, vocês não tem ideia de uma série que foi dar muito trabalho de fazer. Trabalho de fazer essa série. Vou planejar o assunto, eu tenho que sempre arranjar uma gravadora aqui. Tenho que sempre encontrar aqui, alugar um gravador. Tô brincando, não alugo gravador. Quem grava é meu pai, ele sabe gravar muito bem. Então quando ele tá fora de casa quase sempre. Aí também dá muito trabalho de fazer, porque a gente tá uma merda de estar aqui. Aí então, tá bom. É esse o vídeo. Valeu, falou. Boa.